Olá, bem-vindo ao Minuto AB, direto ao ponto. Quando a vítima morre ou é declarada ausente, como que fica o direito de representação? Este problema é resolvido à luz do artigo 24, parágrafo 1º do Código de Processo Penal. Este artigo traz o rol de pessoas que podem exercer o direito de representação no lugar da vítima. São essas pessoas o cônjuge, o ascendente, o descendente e, por último, o irmão. Essa ordem cronológica deve ser respeitada. Então, em primeiro lugar, o direito de representação para o cônjuge, passa para o cônjuge. Se o cônjuge não quiser representar, então esse direito passa ao ascendente e, consequentemente, ao descendente e, por último, ao irmão. Espero que tenha gostado dessa dica e continue nos acompanhando.